A Ana já tá deitada. Não visto. Não quero brusinha, não. E amanhã? É amanhã que eu tenho que. Pois é, tu saiu daqui, era umas 5h30. A mãe foi embora, já tô frio. Eita. Aí eu peguei uma blusa do vaso. E aqui tu vai deu pra deixar pra mim, né? E cadê a mulher? Mm.